O que é legal disso? É super macro, tem informação pra caralho acontecendo, mas, cara, é muito bem organizado do ponto de vista. Ele podia se perder. Showing. Total. Ele podia se perder totalmente. Só que Sim. o roteiro é muito redondo. E, mano, ele consegue te entregar, tipo. Com todos os clichês, tá? Pra caralho. E, tipo, ele consegue te entregar, tipo, várias emoções que vão de acordo com o que tá acontecendo no site da história, tá ligado? E, mano, fecha totalmente, tá ligado? O bagulho é absurdamente. Cara, não tem como você assistir Dandadan e não ficar impactado com o que tá acontecendo. Seja humor, seja drama, seja, sei lá, mano. Chega a ser bizarro, tá ligado?